E aí, tudo bem? Boa noite. Esperando aí. Mando Leones entrar. Hoje vai ser uma live bem interessante. Convidado que é o Nando Leones, guitarrista e músico. Então vamos aguardar aí ele entrar na nossa live. Estamos aguardando aí. Assim que entrar, Nando, dá um alô, tá bom? E aí, pessoal, tá frio, hein? Nossa, friozão aqui. Boa noite, contrabaixo. Prazer, bem-vindo à live. Enquanto ele vai chegando aí, explicar um pouquinho. A live eu estou fazendo toda semana, tá? Às 8h30. E eu trago assuntos musicais, seja no violão, na guitarra, um bate-papo. Falo também alguma coisa de trilha sonora, né? E trago convidados. Então, já anota aí toda quarta, se puder aparecer por aqui. Vai ser muito bacana a participação de vocês, tá? Cadê ele? Tô chamando ele aqui no Zap. Aê, apareceu. Vamos lá. Chamando ele. Vamos aguardar um pouco. E aí, Olha aí. Fala, Nando. Boa André, tudo noite, bom? cara. Boa noite, Beleza? irmão. Beleza. Dá uma Bom arrumadinha demais. na câmera aí só um pouco, Peraí, pra só um não segundo. cortar a sua cara. Passar um pouquinho mais para trás aqui. Aí. Aí, E melhorou aí, aí? tudo certo? Tudo na Tudo paz, certo? graças a Deus. Rapaz. Aí, É. o pessoal tá entrando aí pra prestigiar você, para Aí. conhecer um pouco mais aí do Nando, trajetória musical. Boa noite, Cris, Boa já noite aí pro entrou. pessoal aí, né? Isso aí, Dá galera. uma boa noite aí, Boa né? noite aí. Tem um pessoal Fica à bacana, já vontade, tem um dá um... pessoal legal aí. E aí? Sim, o pessoal tá entrando. Então é o seguinte, pessoal, ó. Diretamente do Itaim Paulista. Ele Aí. tem 35 anos de idade, é músico Novinho. guitarrista e seu estilo passeia entre o pop, o rock, a bossa nova, o baião, o xote e o reggae. E seu projeto atual se chama Melória, uma melodia em cada história, certo? Então vem Aí. chegando aí na live, certo? Que hoje eu trago para vocês, hoje na nossa live semanal, ele que é o Nando Leones. Solta o som, mano. Aí, só dar um som aqui, pessoal ouvir aí.
O cara chegar assim, tocando Roberto Carlos, é que o cara sabe das coisas, viu? É, Olha. cara, eu sou assim, sou meio fã do guitarrista do Roberto Carlos, né? O cara fora de série. Muito, muito legal, cara. Pô, e são coisas que às vezes ficam de lado aí, né? Que o pessoal fala, às vezes nem dá tanto valor assim, né? É verdade. Mas que o cara faz uns arranjos incríveis, né, na guitarra, assim. É maestro, né, o cara, né? Acho que batera, guitarrista, metade da banda do cara é tudo maestro, né? Exato, exato. Muito bom você entrar com essa música, cara. Foi muito show, Assim, muito cara, eu show. vi assim que é uma música muito legal, que é praticamente acho que vai fazer muita parte com o que a gente vai conversar hoje, né? É uma Sim. coisa, um som simples, mas que exige o quê? De técnica em si, em mão, a maneira de você ter que Sim. tocar, como executar o solo, né? Perfeito. Perfeito, né? Tem cheio de swingzinho, né? Tem, cara, é uns licks, acordes básicos, mas os licks que ele faz é com cheio de manha, com swing. Sim. Se você não faz, fica tudo meio sem graça, né? Você... Sim. É colocar as coisas na onde tem que ser, né, cara? Então, e isso, como a gente já conversou várias vezes, né, André? Isso aí é um lick básico, mas você mesmo, tendo as ferramentas, você consegue o quê? Transformar, né? Fazer a Perfeito. transformação. Perfeito, cara. Isso aí. E agora, lógico, né? Vamos aí. Eu Bora. preparei algumas perguntas aí pro Nando, tá? Nessa noite, Eita. preparei algumas perguntas. Então, vamos falar, obviamente, música, detalhes ali da trajetória do Nando, como que ele desenvolveu tudo, tá? Até os dias de hoje, né? Conheço o Nando já tem um tempinho aí, né, Nando? Tem um tempão, mano, se for ver. Tempão, né, cara? Nossa! Caramba! E aí, assim, né? A primeira pergunta, certo? Ah, É aquela básica, né? Assim, como foi que você começou? Só que assim. Tudo bem, todo mundo começou a tocar um dia, né? No caso, o cara que é músico, ele começou a tocar um dia. Mas como que foi, o mais importante é que, como que foi essa decisão de repente, você falar, ó, chegou um ponto que eu vou virar músico profissional, né? Então, como foi, primeiro, o lance de começar a tocar e depois, a decisão de virar músico profissional? Vamos lá. Era uma vez. Vamos lá. É, olha, vou ser bem objetivo, né? Mas, cara, começou uma coisa assim, muito sem compromisso nenhum. Muita gente fala: não, eu vou criar meu filho, ele vai ser músico. Não, foi uma coisa bem sem compromisso mesmo. Sendo que a minha área que eu tava querendo antes buscar era o quê? Era desenho. Né? Nada a ver uma coisa Olha com a só. outra, né? Era desenho. Era, não deixa Que de ser uma legal. arte, mas né, não tinha, o caminho era totalmente diferente. O que que Você aconteceu? tinha quantos anos aí? Cara, nessa época, eu já estava com os meus 15 anos. 15 anos. 15 anos. Só que o que acontece? Com os 11 anos, eu já tive um contato aí com o violão, olhei, mas... Ah, deixa eu ver, era do meu tio isso aí, esse violão, não era nem meu. Nossa, tio, que legal, você vai aprender a tocar, Sim. da hora. Mas não passava interesse nenhum pra mim. Um belo dia na escola, eu acho que muita gente foi assim, né? Um belo dia na escola. Começou o quê? Uma febre, cara, uma coisa assim, musical mesmo na escola, mas não foi uma coisa programada na escola. Ah, vamos fazer isso na escola. Os Sim. alunos começou a levar. Aí começou a virar aquela coisa musical, começou a cativar a galera na escola. Aí eu falei, meu, aí você olhava para um lado, tinha um cara tocando. Olhava para o outro, tinha outro aluno tocando. Falei, ah,
Não posso ficar para trás. Aí o que acontece? Eu falei, eu pedi pro meu tio, ô tio, será que tem como o senhor deixar comigo o violão para aprender? Aí ele falou assim, olha, já que eu não estou tendo tempo, né, para entrar numa aula de violão, então deixo com você. Mas ele falou assim comigo, ó, você vai ter que aprender, porque se você não aprender, eu vou quebrar o violão na sua cabeça. Falou bem assim. Pra mim, É é, cara, agora né? ou meu, é Pô, agora ou falei, aí desiste. eu, é, na hora eu não, tudo bem, vamos lá. Mas aí foi uma coisa bem, bem comum, não foi uma coisa, ah, foi Uma coisa colegas trocando natural, né? Tipo, natural, cara. Foi uma coisa com legal. colegas na escola. Falou, como é que faz esse negócio aí? Você me ensina, eu tenho um violão lá em casa, eu tô querendo aprender, né? Fala, beleza, ó, Fernando, você faz isso. Era bem isso aí, ó. Você faz assim, assim, assim. Pronto, acabou. Aprendeu? Falei, não. Ah, então, tchau. Parabéns. Aí eu comecei dessa forma. Aí eu Sim. comecei, olha, uma, acho que uma coisa bem, bem parecida que a gente tem nós dois, né? Uma coisa bem parecida, porque assim, eu comecei a frequentar a igreja. Aí o que acontece? O pessoal da igreja tinha ensaios. Eu falei, ah, mano, eu vou ver se eu consigo absorver alguma coisa. Minha coisa, o meu aprendizado, a maior no começo, foi muito visual. Olha que coisa louca. Eles falaram assim, ah, eu ia para o ensaio, quer nada, fingia que estava cantando. Ah. Estava cantando. Aí eles falavam assim, em voz alta, ensaio. Era teclado, violão, guitarra. Oh, faz um ré maior. Aí o cara fazia isso aqui. Aí eu olhava assim, é o ré maior. Saquei. Aí eu pegava um papelzinho e anotava. Nossa, Foi dessa cara. forma. Meu, olha, foi muito Entendi, visual. cara. Que legal, Foi olha, muito visual. diferente. Foi uma coisa meio que na raça ali, né? Na É, foi bem na de raça ficar mesmo. pescando ali, os caras tocando e você visualizando e que Às vezes eu legal, falo cara. isso, às vezes eu falo isso, muita gente não acredita, cara. Mas é. Aí foi pegando, sapeando as coisas na escola, aprendendo. Primeira música que eu Sim. aprendi foi Legião Urbana. Quem nunca, né? Urbana. Meu, Sim. eu acho que a. Cara, qual foi o cara que me falou, nunca comecei a tocando com Legião Urbana? É Sim. difícil, muito difícil, muito difícil. E daí, Sim, cara, sim. comecei a despertar mais interesse, sabe? Parece que a música foi me abraçando de uma forma assim, mas aquela coisa, ah, não, ainda não era aquela hora, ah, vou virar músico agora. Não, foi uma coisa, eu fui me interessando, falei, nossa, que negócio legal que tá me cativando. Vou continuar. Fui continuando. Aí o que acontece? Eu falei, tia, será que tem como você, minha tia, será que não tem como você pagar uma aula para mim de violão? Aí eu fiz aula de violão, mas foi uma coisa assim, porque Entendi. aí Então minha tia você chegou um teve período. primeiro ali o lance do instinto, né? De você que correr atrás e pegar o Corri instrumento, atrás mesmo, isso. até que você foi tipo assim, não, acho que eu preciso um estudo ia cair bem, né? Desenvolver um pouco mais a fundo o instrumento ia te levar a Isso. algo muito maior, né? Assim. Maior, maior, algo maior. Aí depois que eu falei, ah, legal. Isso foi em 2005, quando eu saí da escola. Aí eu falei, não, agora eu quero isso para mim, para minha vida. Desse correr, Legal. desse tempo, o que acontece? Era tocando banda de rock, cover Legião Urbana. E foi bom. Caramba, Aí o que muito acontece? cara, cara. É, cara, aí. Só que aí, André, é uma coisa muito legal. A gente tem que apanhar, né? Não é verdade? Falei, Claro. não, eu já sei. Aí o ego. Não, já sei tudo. Já sei. Ó, eu sou o Van Halen da vida. Ó, nada disso, cara. Por quê? Eu aprendi na Sim. raça. O que acontece? Você só tá tocando rock, acha que o rock você consegue desenvolver qualquer outra coisa, né? Sim. Não. Aí eu tomei na cabeça, né? Eu falei, quando eu fui fazer um outro trampo, outra coisa, me chamar para tocar, falei, ah, beleza, se eu consigo tocar rock. Sim. Que é aquele Só que aí negócio, não. cara, você vai tocar
os seus primeiros trabalhos musicais, né? Você acaba tendo uma coisa que vai tocar vários estilos, né? Você não vai, É. né? Coisa que eu sempre falo também, né? Você deve falar também para os seus alunos, que é assim, meu, tenta aprender o máximo um pouco de cada que você já vai se dar bem pra caramba, né? Sim, Porque lá cara. na frente você pega e, de repente, segue um caminho ali que você acha mais adequado para o seu som, né? Mas de início, cara, tem que encarar o que vier na frente, né? É verdade, tem que encarar mesmo o que é na frente mesmo e absorver o máximo possível disso. Sim. A gente fala assim, ah, ritmo brasileiro, mas, cara, o ritmo brasileiro é tão rico, você aprende tanta coisa que você consegue Tá. absorver o instrumento animal. Sim. E aí Entendi, foi a cara. vida, eu fui. Né? Aí eu Legal. conheci outras pessoas, fui me auxiliando. Mas ah, legal, está só interromper aí porque tem várias perguntas, tá? Então, Beleza. vamos só definir aqui o ponto de transição. Porque tem a Certo, certo. transição. É esse ponto que eu quero Ah, chegar. Embora sim. você falou assim, comecei a estudar, então quando começou a estudar ali, primeiro no, olhando, né, tipo ali, curioso e pegando e copiando aquilo que os outros iam fazendo. Depois ele falou, não, preciso dar uma estudada ali um pouco mais, né, com um profissional para que eu possa evoluir de fato ali, né? Sim, Aí sim, sim. que a pergunta do transição, que é o seguinte, ninguém pega e, né, vira músico, né? Você tem uma coisa meio que Não. natural, né? Mas tem o start, né? Que você fala assim, agora é para valer. Ah, tipo assim, qual que foi esse start? Foi um trabalho? Foi no estudo? Qual que foi? Cara, isso foi quando eu dei a minha primeira aula. Minha Sua primeira primeira aula. aula? Minha primeira aula foi em casa, particular, minha primeira aula. Quando eu dei a Nossa. minha primeira aula, aí eu percebi. Não tinha material, né? Aí o que acontece? Não tinha material, eu tinha que correr atrás, elaborar das coisas que eu tinha aprendido em aula antes. E usei aquilo que eu Sim. aprendi para dar aula. Aí, quando eu elaborei, comecei a explicar para o aluno, aula de violão mesmo, passo a passo. Quando eu vi, cara, passando assim, mais ou menos de 1 mês para 2 meses, eu vi o aluno conseguindo tocar os primeiros acordes em posição. Eu vi e falei: é isso que é para mim. Porque Legal. a galera acha que, fala que, ah, vai tocar para quê? Para ficar. É lógico, todo mundo que começa a tocar profissionalmente quer tocar com vários músicos aí fora, fazer vários trabalhos. Mas também, Sim. por outro lado também, cara, tem uma coisa muito rica também, é você ver a felicidade de um aluno. Às vezes aquele aluno que quer, ah, eu só quero aprender para tocar em casa, Fernando. Ou André, quero aprender para só Sim. tocar em casa, André. Beleza, na hora que o cara faz o primeiro acorde e toca, ouve o som, o olho do cara brilha, assim. Meu, Sim, consegui. tem, É uma verdade. coisa que eu achei que não, que era impossível. Sabe? Eu achei, Sim. daí para mim, quando eu olhei para a cara daquele aluno, eu olhei e falei, meu, o rosto daquele aluno, é isso que eu quero para mim. Que Não só legal, cara. tocar, né? A gente não só toca e leva felicidade. Quando a gente está Sim. ensinando, a gente traz também felicidade também. Tem razão, cara. Nossa, vejo isso diariamente. É, cara, Nós é vemos, né? fenomenal, Nós assim. temos essa É. Felicidade de poder passar isso, né? Então, Isso, realmente é um é. start que dá quando você, né, enxerga ali um dom, enxerga uma pessoa que, pô, esse cara vai longe, né? Essa pessoa aí, se der uma estudada, vai arrebentar, né? A gente sabe, né? Então, Tem uns isso alunos é aí muito que legal. tá tocando aí bem pra caramba. Aí eu falei, caramba, que legal. Que vai passar um É. tempo aí, vai estudar bem, vai desenvolver muito aí, vai Sim, deslanchar aí. sim. Bora para a segunda pergunta. Vamos lá. Eita, bora para a Qual, segunda pergunta. vamos lá.
Quem são suas grandes inspirações? Só que assim, antes do clichê, ou seja, de falar essas personalidades musicais que já deve estar na sua cabeça, existe alguém fora da música que também te inspira? Fora da música. Olha, eu vou falar assim, que é guerreiro, guerreiro, assim, fora da música. Eu vou falar que é meu avô, cara. Meu avô, ele me viu do começo até agora tocar, estudando, Que legal. ralando. E ele sempre teve vontade, só que não teve tempo. Sim. Trabalhar, dar comida para os filhos, aquela coisa. E, Sim. cara, e é uma pessoa assim, guerreira, é uma pessoa que sempre me inspira. Sinceramente, Que legal. assim, toda vez eu olho assim, aqui, porque o meu avô, ele até hoje ele é marceneiro, a profissão dele é marceneiro. Em todo canto eu olho aqui, tem alguma coisinha do meu avô, sabe? Falar, ele fez isso aqui, ah, eu ajudei o meu avô a fazer isso. É muito bacana Sim. isso. Então, é uma inspiração muito É, grande que eu e, tenho. exato. Por isso que eu perguntei dessa forma, porque todo mundo sabe que qualquer músico vai ter uma inspiração musicista também, né? Tem algum cara que você gosta, tal. Mas saindo disso também tem outras coisas que nos inspiram, né? Fora o mundo musical, né? Então, É, muitas fora o mundo vezes musical. essa inspiração é que faz você ter essa coisa de levar à frente mesmo, seja o que acontecer, né? E também, né, uma forma assim que fala, poxa, essa pessoa me inspira e ela nem é musicista, né? Mas é uma inspiração para mim continuar, né? Ó, pra você ter uma noção, as músicas, quando eu peguei, você pegar a Legião Urbana pra tocar, meu avô falou assim pra mim: isso aí não é música, não. Música, ele pegou vinil, André, vinil. Você tem noção, velho. Ó, aí, olha, pensa. Ele pegou, colocou o bolachão lá, assim, ó, pá. Pagulinha. Tá ouvindo essa música? Quando você Sim. tirar essa música, eu falo pra você que você tá tocando. Eu vou falar isso pra mim, cara. Oh, e qual que Falei, era a música? Você falou? Qual que era a música? cara, é aquela Luiz Gonzaga. Luiz Gonzaga, que demais, cara. Eu vou mostrar pra você. Sim, Cara, tô ligado. um cara que não tinha treinado o ouvido ainda. Um cara que tava aprendendo ainda o que que era praticamente acorde menor, maior. Aí eu falei, mano, bom, não vou deixar meu avô no vácuo, eu vou tentar. Cara, eu Sim. fiquei, ó, o dia inteiro. Ele foi trabalhar e voltou à noite. Aí você tá ainda aí? Falei, tô esperando o senhor. Por quê? Porque eu tirei a música. O ouvido Olha só. sangrando, assim, ó. O ouvido sangra. Foi desafiado e falou: "Não, peraí, Resolvi. vamos para cima." Aí, cara, esse dia pra mim foi fenomenal. Esse dia mesmo eu falei, meu, parece que. Legal. Tá. Próxima pergunta. Fala um Vamos lá. pouco da sua apresentação, a primeira apresentação musical que você teve e agora quais os pedais que você estava usando, o seu setup e o que que evoluiu nessa parte aí da primeira apresentação hoje. Até hoje, né? No caso, na questão de equipamentos, e também por que que você decidiu fazer umas trocas? Eu imagino que você deve ter feito trocas aí, todo músico passa por isso, né? Tá ali, começa com uma coisa e depois vai Pega tudo, mudando, joga então. fora, não presta mais. É. Cara, Então conta aí, isso como mesmo. foi a primeira apresentação e que equipamentos você estava usando? Cara, na época, era uma coisa. Dois pedais. Um era aquele Zoom 505.
Cara, você também, aquele? Você também? Zoom Você 505. também? É, Nossa. só que esse pedal, cara, eu não tenho mais. Eu fiz a besteira de desfazer hoje, mas é um tem gente ainda que eu encontro que tá os que usa esse pedal ainda, você tem noção. Mas aí tinha o quê? Esse pedal de praticamente era distorção e um outro pedal que era para som limpo. Era um pedal Zoom que eu tenho aqui 504, cara. Você tem aí, meu? Mano, olha, me salvou. É para violão, mas tem algumas coisas É para verdade. guitarra aqui. Legal pra Ah. caramba. E aí, eu tinha conseguido com um amigo meu um afinador. Olha o afinador. Tem até hoje. Tá cheio de. E Cafezinho. não é meu, era emprestado. Aí o amigo meu me deu, aí ele pintou o negócio todo de purpurina. Eu falei, pô, você tá de brincadeira comigo. E foi isso, E, cara. o que que evoluiu assim hoje? Por que que você falou assim, ah, senti a necessidade de trocar um equipamento, um pedal, uma guitarra? Como é que foi isso aí? Legal. Então vamos lá. Vamos começar aqui. Quando a gente vai pagar, a galera acha que é uma coisa muito. Só rapidinho, pessoal. Para quem tá, para que só uma pausinha aí, só para falar que quem tá chegando, boa noite aí para vocês, tá? E aí, Já já, boa noite. Já tem uma já galera já. aí, ó. Ah, tem um É. Fábio aí, tem um pessoal legal aí. Sim, já já, gente, eu vou abrir para perguntas, tá? Então, se você tiver uma pergunta, já pode ir deixando aí, porque eu vou perguntar já já, tá bom? E também vou falar da surpresa que eu citei ali no, nos stories, quem estava acompanhando, e é uma surpresa relacionada à Masterclass, meu Masterclass Timbres e Setup de Guitarra. E Isso aí é animal, hein, galera? além disso, vai ter um bônus plus aí do nosso Nando Leones, tá? Então fiquem na live, continuem aí na live para participar. Senão, Isso aí, aí vai demorou. perder, né, não? Aí quem Vai não ficou vai perder. perder, né, não? É isso Então vai aí. lá, Então, continuando aí, continuando. fala aí do pedal aí, qual que foi essa transição aí, depois do Zoom? Então, essa transição aí, eu acho que é legal a gente comentar assim, quando a gente começa a entrar na carreira de ser freelance ou fazer trabalhos musicais de gravação, essas coisas, a gente já começa a ver o quê? A lista de repertório, né, vasto. E aí você começa a ver, eu falei, meu, esse tipo de equipamento para mim não vai dar mais. Eu preciso mudar isso. E urgente, né? Porque aí o Certo. pessoal vê, ô, os caras tocam bem, vem tocar com a gente, ou vem fazer uma gravação. Como é que você vai fazer uma gravação sem a ferramenta, né? Sim. Então o que acontece? Na época, eu tava com uma guitarra da Golden, cara, uma roxa. Os caras, mano, comprei, paguei 400 conto na época. 400 conto na época. Olha que coisa. Isso, eu tô dando risada que isso aí tá. Eu tô lembrando aqui que isso aí tá parecendo a minha história, né? Porque Ô, mano, também. peraí, não copiei nada não, hein? Pô, era o quê? O kit dos músicos iniciais dos anos 90? Tipo, Cara, é. só faltou aquele meteorozinho assim que tinha um botãozinho lá de drive horrível. Porque eu também Nossa. comecei meio que desenvolvendo com uma Golden, que era do amigo meu, e também era um Zoom 505. Então, tipo assim, é alguma coisa relacionada aos anos 90, né, cara? Que aí todo mundo começou com os mesmos equipamentos ali. É, porque se for ver, cara, ó, na época é o que tava mais em conta para comprar. Aí você É, vai ver as outras exato. coisas, tava vindo pedal gringo da época e ninguém tinha condição de comprar aquilo ali. Ah, é. E um detalhe nisso aí era o seguinte: existia o Zoom 505, só que depois do Zoom 505 já era um negócio muito absurdo o preço, né?
Não é igual hoje que você tem, tipo assim, um pedal é meio equilibrado com o outro em relação ao preço, a tecnologia, a qualidade, né? Hoje meio que se equipara tudo ali, né? É, ninguém vai fazer um pedal ruim hoje com tanta concorrência no mercado, entendeu? Mas naquela época, era assim, era, se ele tivesse o Zoom, o seu pedal ia ser um dos tops ali. É, nossa, meu, olha aquele cara ali, tem aquele 505, tá Cara, assim, tem ó, assim, o Digitech. Usa o Digitech. O Digitech era o sonho. O Digitech amarelinha. Nossa, até, cara. então, você citou o Digitec e vamos nessa. O que acontece? Que O que acontece? acontece? Eu vendi o que eu tinha. E um colega meu tava vendendo uma Digitec, cara, desse tamanho aqui, valvulada. Eu falei, essa, Pô. manda pra mim. Consegui na época. É agora ou nunca. É agora. Aí eu fiquei usando ela por um bom tempo. Um bom tempo. Uma pedaleira que me salvou minha vida, aquela pedaleira lá. Aí Sim. depois eu comecei o quê? A mudar, né? Pra... Usava Digitec com algum outro pedal diferente, mas eu consegui, fui mudando alguns pedais. Conseguindo aparecer um dinheirinho, né? Guarda aqui, guarda ali. Aí mudei. Hoje mudei meu setup, né? Meu setup tá diferente. Ó, o pessoal acha que. Quem vai ver isso aqui, ó? Nossa, o cara tá usando o quê? Tá usando uma Fender. Nossa, É. dos anos 90. Não, senhor, galera. Não tô usando uma Fender dos anos 90 aqui. Aqui, ó. Eu vou fazer bem devagarzinho aqui, ó. Bem devagarzinho. Vai bem Bem devagar. devagarzinho. É anos 90, mas não é Fender. Fala aí. Não é. Não é. Não é? Não é. Ó, opa! Mas é anos 90. Anos 90. É a Janine? É uma Janine, ó. Aí, meu. Anos 90. Janine, Cara. meu, é a relíquia. E outra, só timbrão. Timbrão, ó, antigo, né? Então, aí eu mudei meu setup. Mudei. Hoje eu tô com essa guitarra aqui. Cara, tá me servindo, só faço tudo com essa guitarra. Esses tempos Show! agora eu postei, né? Mudei aqui tudo aqui. Um colega meu arrumou, que é o Legal. Roberto do Estúdio MB, ele arrumou pra mim e salvou Legal. minha vida. É, eu percebi aí um tempo atrás que você postou umas paradas assim. Eu falei, ele tá mexendo na guita, legal, cara. Mas é, você falou uma coisa que é, eu também sou dessa linha, sabe? De que, assim, você consegue ter um instrumento muito bom sem que seja somente essas. Esses nomes que a gente conhece, né? E a galera às vezes acha que só Fender, só Gibson, só Ibanez são guitarras boas. Não é assim, né? A gente Hoje em acha dia muito mudou. instrumento bom aí que seja outras marcas, né? Eu acho que o ponto que você quer chegar é esse. Você achou o equipamento adequado para você, para o seu som, para aquilo que você quer soar, né? Que é a busca de qualquer pessoa que está ali, seja o músico mesmo, ou seja aquele que está desenvolvendo. É, o caminho é igual para todos nessa parte, né? É em busca do som. A gente está sempre buscando o nosso som, né? Então, se uma guitarra Y ou Z não é adequada para você, usa a W, né? Entendeu? Que é tão boa Verdade. quanto que vai chegar no seu som, né? É, legal. Agora a gente vai falar, inclusive, passando para outra etapa, que é o Masterclass. Então vamos no momento Masterclass. Pessoal, quem está chegando? Alô, tá por aí? Falhou? Tá aí? Você tá aí, né? Tô aqui, Beleza. É que deu uma girada aí. Eu falei assim, será que tá caindo? Ah. Então, pessoal, explicar para vocês agora. Quem tá aí fica, que eu vou falar agora da participação no meu Masterclass. Como é que funciona? É o seguinte, o meu Masterclass, ele é um intensivão, né? Pode-se dizer, para quem quer tá aí conhecendo e desenvolvendo bem num setup, ou seja,
saber usar os seus timbres, saber o que é um drive, o que é um chorus, o que é um reverb, para que serve, quando que eu vou usar, né? E funciona assim, é um e-book, né, de 38 páginas, tá, gente? E esse e-book não é só vou dar para você e beleza, boa sorte. Não. Eu vou estar fazendo um acompanhamento de 4 horas com vocês de forma online, tá? Que eu vou estar ali desenvolvendo cada etapa do material. Então, eu vou explicar tudo. A gente vai fazer um trabalho ali depois de prática disso, né? No final da explicação toda. Então, assim, eu vou estar sorteando esse Masterclass, tá? Então, fiquem aí na live, não esqueça. Aí vai ter umas regras, tá, gente? Então, as regras são o seguinte, para você participar, tá? Vou falar aí, vocês vão já fazendo, né, Anotando aí, na galera. parte de Anotando aí. vocês. Vou fazer na parte de É. vocês. Então, Anotando aí. são dois bônus, tá, galera? Um é esse. E o outro, o próprio Nando vai contar. Então, gente, quem não tá aí tá perdendo. Fala sério. Fala Tá sério. perdendo, tá Quem não perdendo, tá, tá tá perdendo. perdendo. Regra 1. Então, galera. Seguir o Nando, certo? Seguir nossos perfis, ou seja, o meu e do Nando. Tem que estar tá seguindo. Essa é uma das regras, certo? Segundo. Na hora que fechar a live, eu vou postar essa live. E você vai lá e faz o quê, Nando? Curte. Curte. Curte, curte, curte tudo aí, galera. Isso. Vai lá. Quando acabar a live, você vai lá na postagem e curte. Então, seguir eu e o Nando, curtir a live. E o terceiro, uma colaboração no selo que está aí aparecendo para vocês. Quem tiver qualquer colaboração ali, vai ter uma É, qualquer. lista de quem tá colaborando e aí essa pessoa vai estar tá dentro do sorteio do Masterclass, tá bom? Então, assim, não perca mesmo, porque vale muito a pena. É, tudo isso que a gente está falando são detalhes, né, do que a gente passa aí musicalmente, né, Nando? Sim, E que a gente é vai desenvolvendo. Só que quanto verdade. tempo foi até que você aprendeu de fato o que são esses pedais, né? Nossa, cara, Quanto demorou muito. tempo? Demorou muito, Demorou. porque Então, assim. qual que é o lance? O Masterclass, ele vai antecipar isso. Pô, se você consegue antecipar esse tempo de entender o que você tem que mexer e tudo, você já está ganhando tempo no seu aprendizado. É? A gente, na nossa época, não teve isso. Exato, não Não teve, tivemos não isso. teve. Não tivemos Por isso. isso que eu também decidi fazer esse masterclass, porque eu vejo a É necessidade muito dos legal isso aí, alunos, cara. tal, Sim. de tipo precisar entender o que é um efeito como regular, quando eu uso, né? Então, já sabe, gente, ó. Regra 1, seguir eu e o Nando. Regra 2, curtir a postagem da live. E a terceira, colaborar aí no selo que está ali, tá bom? Aí, E galera. aí depois eu vou estar fazendo a live só com esse sorteio, tá? Para quem estiver ali participando, tá bom? E Isso agora o aí. Nando fala o bônus dele. Qual que é o seu bônus, Nando? Cara, o Tem que meu fazer bônus vai tudo ser isso o que eu quê? falei, mas. É, fazer tudo isso que o André Tô falou, brincando. que eu decorei a minha boa parte, não. Então, tem que fazer São tudo isso que três o André coisas, falou. ó, são três coisas. Seguir eu e você, É, seguir a gente, nós dois, curtir. curtir a postagem da live e Isso a aí. colaborar com o selinho, porque aparece aí um selinho Isso para aí. quem tá aí, Nando, que é de É, isso aí, colaboração. legal. Então, Ó, oh, que bacana. colaborou, já tá dentro, Sim. tá bom? E aí fala Já tá aí o dentro seu do bônus, sorteio. Nando. Tá, o meu bônus é Seu o quê? bônus. A pessoa vai ser o quê? Vai ganhar uma aula exclusiva comigo. Oh, A pessoa vai que é isso? perguntar qualquer assunto. Sobre qualquer assunto a gente vai discutir. Ah, eu tenho dúvida como
posso tocar certas digitações da guitarra. Vou explicar. Eu tenho E que dúvida como mais? formar um determinado acorde. Vou explicar também. Tá? Boa. Então, esse bônus é esse aí, galera. Vai ter uma aula comigo. Ou seja, são duas pessoas que vão ganhar. Não é É não? Ou seja, isso uma aí. vai ganhar a Masterclass e a Yes. outra vai E a ganhar outra a vai ter. aula com o Nando. Então, galera, Perfeito. já sabem, hein? Vamos falar disso sobre o final, tá? Né? Depois, Isso só para aí. lembrar, vamos continuar aqui, tá? Bacana. Mas é isso aí. Muito bom. Curtiram, gente? Vai ser incrível, hein? Esse Ah, vai ser Masterclass e a muito aula com o animal, Nando. galera. Vai ser muito Certo? bom isso aí pro pessoal que está iniciando. Quero saber das perguntas, gente. Cadê as Opa! perguntas? Tem Pergunta para perguntas o aí? Nando, pergunta para mim, pergunta para quem que vocês quiserem. Pergunta aí. Todo mundo! Planeta! Pá. Pro planeta, pergunte. A gente está aqui para responder. E só para Pergunte aí. facilitar Eu aí, sei que o galera. pessoal, eu vi comentários ali, a Cris. Já ajudou com o selinho, brigadão, Oh, Cris. bacana! Valeu. Quem Legal, mais? Cris. Valeu, obrigado. A Cris, inclusive, falou que adora músico. Vocês são talentosos. O Ah, pessoal tá valeu, obrigado. elogiando aí. Puxa, Perguntas, valeu. gente. Bom, então eu vou falando as minhas perguntas enquanto eu não vejo alguma pergunta aí, tá? Só para falar uma Beleza? coisinha Fala para aí, o fala. pessoal aí que vai estar interessado na situação do setup, como é do Sim. Masterclass. Pessoal, é o seguinte, essa sacada que o André teve foi fenomenal. Eu falo por mim mesmo, eu não tive essa oportunidade de estudar setup e fazer um curso, por exemplo. Então, ele que ele está fazendo, o setup dele é vivências. Dele, entendeu? Eu vou ser muito sincero, faz pouco tempo que acho que praticamente todo músico tem que ter, né? É um pedal de delay e um pedal de equalização. Cara, eu mexi no pedal de equalização e só no delay que eu consegui esses dias aí, cara, pra mim não sai mais do meu setup. Resolveu muita coisa pra mim. Eu descobri, a gente acha, ah, o pedal de equalização vai fazer o quê? Vai equalizar o som. Não vai fazer só isso, galera. Viu? Ah, pra vocês terem Achei uma. ótimo Ah, não isso. vai. Não Não é só vai. isso. Tem Não mais, tem é. mais. Tem muita coisa, galera. Vou falar uma coisinha só. Eu transformei o meu pedal de equalização de um pré-ampli. Ó. Oh. Cara, Cara, o isso som. eu achei genial. Genial. Porque o que eu falo também, né? Para a galera ali que está no desenvolvimento. Cara, entenda que, primeira coisa, a gente tá tratando aqui na guitarra de instrumento elétrico, e elétrico trabalha frequência, certo? Certo ou não? Frequências, tá? É certão, Frequências, ponto. ou seja, você tem lá frequência base, grave, médio, agudo, certo? Isso aí é a Não base de é não? Ou tudo. seja, se Isso eu aí é. tenho um som ali, seja um delay, um reverb, um drive que tenha algo, né, que está sobressaindo uma frequência, vamos supor, tem um delay que está dando um gritinho ali no final do agudo, né? Ou Tá um bom. drive que está dando uma choradinha ali, meio abelha. Quem que vai salvar? Esse cara aí, o equalizador. Não é Cara não? salvou minha vida. Salvou minha vida. Só pra mostrar, ó, só pro pessoal ver. Pra o pessoal escutar um pouquinho ali agora. Muito bom, cara. Que timbrão, cara. Me lembrou duas coisas. Me lembrou
No começo me lembrou Mamonas Assassinas. Que cara, que cara. Comer tatu é bom, né? Que tem lembrou isso e depois lembrou Iron Maiden, né? É, pensei nos Aí dois. foi isso, né? Fala aí. Foi isso, foi misturar as Foi isso. duas coisas. Misturar as duas Aí, ó, coisas, que cara. exato, ele só chegou nesse timbre, né? Porque ele fez o Quê? Masterclass, brincadeira. Tá vendo? Fiz o Masterclass do Não. cara. Acabou. Ele chegou nesse timbre porque, cara, imagino que ele deve ter, né, pegado ali toda a trajetória dele musical, de timbres e tal, para chegar nesse som. Fala aí. Não é simples você chegar num som assim Não de é, bate você tem que. pronto, né? Não é, não é. Você tem que ficar ali em cima, mexer um botão, mexer em outro. Isso aqui tá muito alto, tá baixo, isso aqui. Opa, isso tá melhor. E mexendo cada som de cada pedal, galera. É legal pra caramba. Quem curte, não, nossa, vai perder o seu dia, não vai perder, achar, ah, eu perdi meu dia. Não. Você vai achar, meu, que legal. Consegui achar um som muito bacana que eu consiga tocar boas partes de muitas músicas. Às vezes muita gente acha Sim. que é o quê? Ah, eu preciso de várias distorções. Não. Se Sim. você encontrou um som de uma distorção legal para tocar um rock ou para tocar um pop, às vezes eu falo para galera, o seu primeiro pedal está aqui, ó, guitarra, que tem botões aqui que você tem que mexer, chave de cinco posições, você tem que Sim. descobrir sua guitarra, conhecer o seu instrumento. Aí, ó, comentário, Nando. Eu vi um lá que Opa! alguém perguntou se você já tinha falado sobre como você começou, tá? Ele falou sim, foi a primeira Falou sim. pergunta, tá? Que você vai poder ver a live vai ficar gravada. Foi a primeira pergunta, tá? A gente só não vai repetir aqui, senão é mancada com o resto do pessoal, né? É, Mas senão a assim, gente vai tem. ficar. Aí é o seguinte, vamos ver lá quem falou. O Biel falou que, cara, tudo que ele sabe foi graças a você, Nando. Lembra quando você ensinou a ele a Patience do Guns N' Roses? Ele se Olha sentiu ele aí. o Slash, meu. Se sentiu o Tá vendo? Slash. Isso que é Tá demais, vendo? né, cara? Olha que legal, É isso cara. aí. É isso. Cara, é o meu É isso. ex-aluno. Agora que eu tô vendo aqui, é meu ex-aluno aqui, ó. Que legal. Que Tá 10, que 10, uma cara. ruinha abaixo aqui, ó. Legal. Isso aí. É. Isso aí. Podem ir mandando as perguntas, eu vou fazer uma Manda outra pergunta, pergunta, galera. que ainda temos perguntas aí, gente. Então, ó, curte aí, pega o cafezinho, o chazinho, a bolachinha, fica aí, faz sua pergunta, tá? E eu vou Isso fazer a aí. minha agora, a outra. Seguinte. Opa. Nesse período. Nesse período de pandemia aí, né, tal, que todo mundo sabe que não está sendo fácil, mas acho que agora a gente está, né, graças a Deus chegando ao fim disso, né, só dá tempo ao tempo, né? Mas que lição que você vem tirando aí disso, né? E também como tem sido essa adaptação profissional? Bom, hein? Olha, cara, vou ser muito sincero. Como tá todo mundo, né? A pandemia pegou todo mundo de surpresa. Não estava esperando isso acontecer. Eu tive que me adaptar. Aprender a mexer muita coisa na internet, como fazer uma transmissão de vídeo, qual seria um aplicativo melhor que eu podia usar para dar aula para meus alunos, na mão também, né? Tive que aprender a primeira parte disso aí, ver o que que vai resolver isso. E depois, o que que eu comecei a fazer, aprender a fazer também divulgações, né? De aula, distribuir isso pelas redes, tive que aprender. Para mim era uma coisa, meu, mal e mal a gente sabe, a gente se dedica tanto, a verdade é essa, né? A gente se dedica tanto Acho a que isso é um ponto legal, né?
Ponto legal que Ah, é isso como aí é. você vai levar no caso das aulas aí, né? Como é que você vai levar uma coisa de qualidade sem perder, né, a pegada da aula presencial? Acho que é a nossa Sim. nosso desafio aí, né, de a nós também que É. damos aulas Então. ali é bastante isso também, né? Então, a minha preocupação era essa. Falei, meu, como que eu vou fazer isso? Para mesmo o aluno sentir que eu não estou ali do lado dele, falar, olha, faz assim, faz assado. Então, eu comecei a elaborar exercícios, vídeos, mandar videoaulas com os alunos de acessórios para eles tirar as dúvidas deles, né, também. E decorrer disso aí, eu comecei a ver o quê? Primeiro, legal, eu sou capaz de fazer isso também, né? Como fui capaz de aprender um instrumento, mexer em pedal, Sim. negócio de frequência, aprender a ouvir muita coisa, acho que a gente também pode ceder um pouco, né? A gente tem que deixar um pouco do e vamos Tá certo. aprender uma outra coisa nova, né? Uma outra coisa nova. Exato, exato. Exato. A música, a gente não pode colocar barreiras nela. Eu penso isso. A música não tem barreiras. Se ela pode chegar a uma pessoa tocando ao vivo, por que que a gente não pode tentar fazer isso através online e jogar, distribuir Exato. isso para as pessoas? O próprio Boa. DVD era isso. É. DVD. É. Ah, eu não. Exato. Meu, eu nunca consegui um exemplo. Uma pessoa, ah, você já conseguiu assistir o Rock in Rio? Não. Ah, eu comprava as fitas que os caras vendiam, as fitas cassete. As fitas do Rock in Nossa. Rio. Aí, ó. Sim. Você tem isso aí? Legal, cara. Segura essa. Ó. Então, seguinte, tem perguntas. Perguntas. Opa! Perguntas, vamos lá. O Júnior tá aqui. Vamos lá, Júnior falando. Vamos lá, o que que ele tá falando? Falando sobre efeito, lembro do Fernando trazendo pedaleira na minha casa. É É, meu primo, para cara. É meu, verdade. para timbrarmos, ou seja. Foi um grande aprendizado, ótimo comentário. Agora tem uma outra pergunta do Moura 717. Qual é o estilo que você mais curte tocar e criar coisas? Aquele estilo que você pega para tocar, timbra, guitarra e fica horas tocando. E aí, essa, Depois a gente ó, troca ali. cara, que pergunta da hora. Pergunta da hora, gostei. Fala aí, Fernando. Legal. Cara, o som. Hoje a gente vai se descobrindo, né? A gente começa a tocar o rock and roll, a gente quer que é um som viril, né? Que deixa a gente animado. Mas hoje, assim, hoje em dia eu me descobri com outros sons. Não porque, ah, você não toca mais rock. Toca. Mas aquele som que a gente se sente confortável, gostoso, para mim é música instrumental, né? Bossa Nova, MPB. Dessa forma que eu conseguia descobrir que eu consigo criar outras coisas e trazer Sim. esses elementos também pro próprio rock and roll. Legal. É uma coisa muito muito interessante que através a gente ah, eu vou tirar a gente falar, meu, você tem que aprender a ouvir os caras, né? Compositores, ver o que eles criaram, os elementos que eles criaram e tentar aprender alguma coisa daquilo. Não só tocar, né? Mas Sim. absorver o. Nossa, que legal! O que ele está usando? Perfeito, cara. Perfeito. Meu, isso aí para É, isso mim. aí é um ponto também que eu acho que falta às vezes para o aluno, né? Tirar música é um negócio que você vai lá estudando, você consegue. Só que, assim, não é só isso, né? Você vai tirar a música, você chegou àquela perfeição tocando. Mas e se você fosse tocar sozinho? Uma criação sua, algo que é E seu, aí? como é que fica? Se você não E aí? desenvolve esse lado, você potencialmente vai ficar copiando sempre, né? Pai, verdade, eu ficar só sendo uma pessoa cópia. Falei, meu, aí É. outras pessoas vão te falar, falei, meu, você só tá tocando, tá igualzinho o guitarrista Exato. X. Falei, é, tirei igualzinho. E aí? Exato. E aquele quero mais, né? Aquele. É. Acabou? E aí, por Mais que os caras ficam perguntas, hein? falando assim? Aí os caras ficam falando assim, ah, eu
perdi o tesão. Ué, mas o que acontece? Por quê, né? Tem muita, Tá. essas coisas também. Vamos à pergunta da Cristina Barão. Está aí na live, tá bom? Opa, seja Boa noite, bem-vinda. Cristina. É possível aprender de ouvido os sons da guitarra, o violão, por exemplo, tocar uma das músicas do Legião Urbana? De ouvido, Eu assim? sou, assim, eu posso falar que eu sou fruto disso. Comecei assim, né? Legião Urbana, como eu tinha falado no início, pessoas na escola me ensinaram. Opa, travou aí, Nando. Espera aí, gente. Alô? Bom, pessoal, eu vou continuar respondendo a pergunta, tá? Enquanto o Nando deve estar conectando aí. Deixa eu ver aqui se ele voltou. Bom, vamos aguardar. Ainda estou com vocês, hein? Então, falou sobre a questão do ouvido. É o seguinte, na verdade, se você não desenvolve esse lado do ouvido, você potencialmente vai ser difícil você tocar em banda, né? Você prestar atenção em outros instrumentos, né? E acho que é uma das qualidades que todo músico trabalha, né? Uma vez, né? Vou chamar o Nando, voltou. Deixa eu ver aqui. Vamos conectar com o Nando. Tá chegando. Já já vai abrir aí. Aê! Estamos de volta. Voltei, galera. Voltei, voltei. Desculpa aí. Acontece. Acontece. Eu tipo ajudei a fazer aquela coisa É. lá da, sabe, de Ah, contribuir com a contribuiu sua aí? conclusão. Pô, Contribuir com a sua perfeito. conclusão, tá? Perfeito. Então, acho que ficou claro aí, Cris. Ou seja, música de ouvido sempre é importante você tirar, tá? Sim, porque o que acontece? O pessoal acha, mas por que que eu tenho necessidade de tirar música de ouvido, assim, sem ter a cifra do lado? Porque assim, galera, se vamos dizer, o André tá aqui, Fernando, vou cantar uma música aqui. Ele cantou a música, eu já tô com meu ouvido treinado. Na hora que ele cantar, eu já sei Boa. mais ou menos para onde eu tenho que ir. Sim. Né? Então, É o que eu tava falando aí enquanto você foi no banheiro. Falei, seguinte, ó, pessoal, eu falei exatamente isso, porque se você vai tocar com alguém tal, e seu ouvido é ruim, você vai errar demais, viu? Você vai errar demais. Então, você precisa estar trabalhando o ouvido, sim, tá? Isso vai ajudar muito você, inclusive, porque a tocar aí. sim. Né? Mais perguntas, vamos lá. A Lê entrou, meu brother. Que saudade, velho. Deixa eu ver se tem mais pergunta. Tem do projeto Melória. Vamos lá. Inclusive, já vou fazer aqui a pergunta então do projeto, tá? Conta um pouco pra gente do projeto Melória e se também tem algo por vir ali, projetos futuros. Cara, esse projeto, Melória, ele nasceu em 2019. Desculpa, 2019 não, perdão. É isso mesmo, 2019. O que acontece? Esse projeto nasceu comigo e com a minha namorada. Eu tinha uma ideia, essa ideia, mas faltava de uma segunda pessoa para quê? Para contar a história. Eu não sou bom. O pessoal acha, não, mas não é só ler. Não, não é só ler. Então, ela já fazia isso com os alunos dela, ela é pedagoga. Então, o que acontece? Eu comentei com ela. Falei,
Tá a fim de a gente começar a elaborar esse projeto? Beleza. A gente tá com esse projeto aí, Melória. A gente já fez, já tá com um canal no YouTube, fazendo várias contações de história para as crianças. Demais, cara. É, a Eu gente já vi, escolhe. eu achei incrível, cara. Cara, Eu já vi uns vídeos. Puta, a gente faz Porque assim, assim, cara, escolhe. não existe Ah. história, atuação, nada que não envolva música junto, né? Não tem. Porque assim, a gente faz escola, Vou a gente ler faz sua escola. pergunta já, tá? Aprender brincando, baby. Vou ler já já a sua próxima pergunta. Vou fazer, mas conclui aí, Nando, o Tá, lance então, do Melória. a gente escolhe as contações de história a dedo. A dedo, porque fala, olha, essa história é boa? Não. Essa história é legal? Para cada determinada criança. Qualquer criança, qualquer idade pode assistir, pode ver. Porém, tem histórias lá que às vezes é mais direcionada para a criança que é autista, por exemplo. Certo. Então é muito interessante isso aí. Eu terminei agora de fazer o jingle do canal, que Legal. Ah, daqui sim. hoje. Né? Aquele lá que a gente conversou. É! Aquele lá que a gente conversou, terminei, né? Ótimo. Agora a gente Puta vai ter ideia uma. legal, hein, gente? Cara, a Muito música é muito legal. legal. Muito legal. Aquela música Porra. que fica ali, sabe? Tipo, É, você fica daqui ali na uns dias, cabeça. Achei isso muito aí. boa. Daqui uns dias vai estar aí. Vai estar no canal já. A gente vai estar, Deus quiser. A proposta do projeto é o quê? A gente está na pandemia, lógico, mas a gente está procurando parceiros, né? Parceiro, a gente está vendo que Legal. não é fácil, procurando parceiros aí para apoiar a gente, né? Sim. Mas o intuito do projeto, quando começou, era o quê? A gente ir para as escolas, né? Fábricas de cultura, SESC, essas coisas, para a gente ir para aquelas crianças que não têm acesso. Sim, legal, cara. Puta, muito, muito bacana esse projeto, cara. Vai dar super certo, com certeza, cara. Vamos voltar à pergunta aí, ó, aprender brincando, baby, certo? Perguntou. Quais são, assim, aqueles estilos musicais que você, suas influências, né? Quais são suas referências musicais ali? Tipo, não de estilo, mas de artista, de banda, de músico. Olha, vamos negar as raízes, né, André? A gente não pode negar as coisas lá atrás, né, cara? Então, ó, minhas primeiras referências foi Legião Urbana, né? Comecei, lógico, tocando rock and roll, mas por quê? Legião Urbana, Charlie Brown Jr., né? Tocando Titãs, né? Capital Inicial, ouvindo Sepultura, Iron Maiden, todos esses caras. Caramba, você É, meu. tipo, uau, você de caca, né? Uau. Ouvi o que eu tinha de acesso, né? Ah, na Sim. época a gente tinha MTV ainda aberta aí pra gente assistir, né? Só tinha coisa boa, né? Exato. Sim. Então, Cara, então, mas é bastante isso. referência. Nossa, tem É, um monte, acho tem que um monte. esse Tá lance aqui. é muito importante, né, cara? Na hora que você vai tocar, vai fazer o seu som, acaba sendo uma mistura de É coisas, onde né? você vai buscar, né? Onde você vai buscar, né? É. Você vai buscar lá a sua Exato. história lá atrás, que vai ter, meu. Exato. Você vai lembrar, Boa nossa, esse. noite. Opa, quem é que tá entrando aí? A Fátima, Fátima, uma Ó. Oh. cantora Boa noite. sensacional, Fátima. Isso aí. Então, cara, Ah, alguém tá essas falando coisas. pra você tocar Guns um pouquinho. Aproveitando nisso, Lembrei, lembro isso aí. ou não sei aí como é que você tá, se preparou alguma coisa em relação a algum timbre, tal. Quer falar alguma coisa? Tocar um Guns? Vamos mostrar. Vamos ver aqui, vamos ver aqui. É, Vou mostrar. o que você quiser. Vai tocar alguma coisa, hein, gente? Aí explica para mim qual que é o timbre, tá? Tá. Aproveitando, viu, pessoal? Ele vai explicar aí o que que ele tá usando,
para fazer esse timbre, como é que ele regulou, tá bom? Guitarristas de plantão aí. Explicar aqui. Conseguindo ouvir bem aí? Tá, eu tô ouvindo legal. Vocês estão ouvindo? Dá um joinha aí só para saber. Vai lá. O que que você Tá, tá então vamos lá. usando aí? É. Ó, o que que eu tô usando aqui? O que que eu liguei? Né? Eu liguei um pedal de wah-wah. O que que esse pedal faz, né? Ele parece vamos dizer assim, bem, uma coisa bem simples, um pato, né? Aquela coisa da. Legal. Então, ó, vou fazer um estilo de reggae aqui, né? Boa. Legal esse som, mano. Então, Fala aí que só o você pedal usou aí. eu O usei pedal de wah-wah, certo? Pedal de praticamente, e wah-wah. o que eu fiz? Pedal de wah-wah e usei um reverb do meu amp, né? Eu tô usando um amp aqui, que é aquele Pig Studio. Já ouviu Sei. dele? Então, Sim, tô usando sim. esse amp, esse Pig Studio, que, cara, foi o melhor até hoje, assim, o melhor achado que eu Que legal. esse amp, você consegue fazer drive, você consegue, eu vou tocar tocar um jazz, né? Sim. Deixa eu tirar aqui. Vou apoiar aqui mais na perna. Tocar um jazz aqui, ó. Esse jazz aqui é em três, né? Vamos lá, ó. Manda ver. Cara, que incrível. Legal. É É isso que eu ia aqui que a gente falar, fala. tipo, o mais difícil às vezes é fazer o som assim, né? Claro, o som que tá vindo é guitarra e ampli, né? É guitarra e ampli. Não liguei nada, desliguei o pedal de wah-wah que tava. Tô usando o reverb do Ó. próprio amplificador. Aí, ó. Agora eu quero fazer uma pergunta aqui também. É setup, só que o pessoal Opa! acha que setup é só pedal. Nesse timbre do wah-wah, nesse timbre do wah-wah, eu imagino que você escolheu um captador para usar, certo? Certo, Exato. perfeitamente. Aí, ó. Então, esse é o lance da preocupação, né, Lando? Tipo, não é só fazer o pedal, escolher o captador certo que você vai usar na guitarra, na chavinha ali. Qual que foi que você Sim. usou? Eu usei o captador da ponte. Ponte. E Da agora para fazer o ponte. jazz? O jazz usei o captador do braço. Aí, gente, Aí sacou? o que é que. Então, assim, se Olha que vocês legal. fizerem o timbre certo, mas não mexer na sua guitarra, não vai vir o som.
Não vai, filho. Se fizesse. Sai ao timbre. Faz esse jazz. Não, a galera vai entender agora o que eu tô falando. Faz esse jazz aí no timbre da ponte. Olha lá, galera. Aquela cara de feliz, né? Mais ou menos. Agora faz com o captador certo. Captador certo. Aê! Acabou. Acabou. É isso. Aí, entendeu, que gente? Vem? Então. É isso aí. Oi, pode aí falar. O que vem? As referências. Se você não escuta, como é que você vai descobrir que o guitarrista X está tocando um jazz que ele está usando esse captador de braço? Se você não escutar o cara, você não vai saber. Mesma Exato. Coisa, se você não escutar reggae, pode ser qualquer um, Bob Marley, o que for, é referência. Se você não souber, ele está usando um pedal de juauá. Ah, mas veio uma pergunta bem interessante, né, André? A galera fala, mas... Isso. Eu não tenho pedal de wah-wah, como é que eu faço? Aí. Ó. Eu vou fazer aqui, ó. É mão, né? Tá na é mão. Mão, né? Ó. Mudar aqui um pouquinho o timbre. Aí, o que acontece? Vou ter que mudar o timbre pro braço pra ficar com som melhor. Sim. Negócio, né? Se você não tem um recurso, você tem que usar algo que soe ali próximo ao que você quer chegar, né? Uma coisa, se o cara não tem alavanca, usa bend, usa vibrato, né não? Se adaptar, tem que se adaptar. Se adaptar. Bom, pergunta. O Junior.wpg perguntou: Fernando, já teve algum choque ao tocar estilo que você não dominava ou que tinha algum preconceito? Sim, cara. Olha, na época, o próprio samba mesmo, eu tinha um preconceito. Depois eu vi que era coisa da minha cabeça mesmo. Me ajudou bastante isso. Teve os professores que me ensinou, não posso deixar de falar aqui, que eu dou aula até hoje na escola dele, que é o professor Fábio, acho que ele está aí assistindo. Esse cara, eu Legal, falo assim, Fábio. Ele é, não é só um professor, né? Ele é o meu padrinho na música, um cara que, ó, segue demais, aqui, cara. É, e hoje toda vez, e aí? Tá bom não, hein? Aí você, peraí, eu tenho que rever minhas coisas, tenho que estudar mais ainda. Então, Sim. é um cara que sempre está me aconselhando, falando, ó, não tá certo isso, faz aquilo, né? Que legal. Então, legal. No estilo, mesma coisa, galera. Não fica com preconceito. Ah, eu sou guitarrista, eu não toco samba. É, ó. Isso aí. Sim. E a riqueza rítmica que tem o samba, né? Se você toca samba, imagine o que você vai fazer no blues, no funk americano. Vai fazer umas coisas maravilhosas, porque é linguagens que conversam, né? É divisor de águas, cara, isso aí. Se você não aprendeu, busca aprender, galera. Isso aí vai te ajudar muito. É esse sentido ritmo. Exato. Nossa, animal. Exato, exato. Galera, é o seguinte. Deixa eu ver se tem mais alguma pergunta. Pergunta aí, pessoal. A gente fica aqui até amanhã. Deixa eu ver se tem alguma pergunta, mandem aí, se tiver. Se eu não vi, desculpem, tá, gente? Porque foi passando aí
acabei não vendo, tá? Algumas coisas, mas Qualquer, manda de novo. manda de novo, se eu não perguntei, tá? Alguma pergunta aí, mandem de novo, tá bom? Enquanto isso, para quem tá aí que não soube do bônus e do sorteio que vai rolar, vou aproveitando enquanto vocês vão formular a pergunta. É o seguinte: essa live está sendo especial ali e tal, que eu vou estar sorteando, tá, na próxima semana, o meu Masterclass Timbres e Setup de Guitarra. Tá, Aí, gente? galera. É bem completo, são mais de 38 páginas, tá, ligado a timbres e setup, tudo bem explicado. Além disso, vai ganhar também um acompanhamento comigo durante 4 horas de forma online, por vídeo, né? Uma turma. Então vai ter uma formação meio que intensiva ali de timbres e setup, tá? Então, tem algumas regras para você participar e ganhar esse Masterclass, tá? Quais são elas? Anota aí. Primeira regra, seguir o Nando aí, tá? E eu também, tá? Nando e eu, seguir. Segundo, curtir na hora que finalizar a live, curtir a publicação, tá? A postagem. Na hora que finalizar, vai ficar lá guardado, né? No feed, você vai lá e curte, tá? E a terceira parte é colaborar ali com um selo, tá bom? Para que também isso a gente possa fazer mais lives, trazer mais informações, mais pessoas ali para estar falando no mundo musical, no mundo artístico, né? Fez isso daí, você já vai estar na lista das pessoas que vão estar participando, tá, do sorteio. Então, esse é um dos prêmios. O segundo prêmio, fala aí, Nando. Ó, o segundo prêmio, galera. O segundo prêmio é o quê? É uma aula comigo. Você vai perguntar qualquer assunto e a gente vai discutir ele. Ah, eu tô com dúvida como tocar um riff X na guitarra. Vou te explicar. Ah, eu tô com dúvida como fazer um acorde X. Vou te explicar também, tá? Então, essa aula vai ser muito bacana para quem tem dúvidas ou quem não tem, quer ter um direcionamento para onde seguir. Vamos lá. Sensacional, muito Isso bom. aí. Gente, essa live tá tão legal que não dá nem vontade de acabar, né? É, isso Fala aí. aí. Bacana. Foi muito Tá gostoso legal pra caramba. mesmo. Cara, tá Todas as demais. perguntas, vocês que Isso aí. estão aí participando, só tenho a agradecer vocês que estão ali deixando um pouquinho Também. do seu tempo para estar aqui, né? E Obrigadão, participando pessoal. junto com o Nando, né? Que é um músico excelente e que só Que tenho isso? admiração. Obrigadão, E Nando. Que vamos isso? de som, vamos de som para finalizar Isso. aí. Preparei um negócio legal, já que a gente falou de música brasileira, né? Tá ouvindo bem aí? Tá muito alto? Tá lindo, tá ótimo, Tim. Vamos lá. Vamos tocar um wave, né? Mais em Ó, o Wave é mó estilo, bonito. estilo instrumental, né? Vamos lá. Manda ver, manda ver. Thank you.
Muito bonita essa versão, cara. Tá? Arrebentou, arrebentou. Beleza, beleza. Gente, é o seguinte. Esse aí é o Nando Leones, que vai do rock ao samba. Certo? Isso aí. Prazerzaço estar tá com você aqui na live. Fenomenal. Prazer foi meu. Que isso. Valeu a todos que participaram, estão aí. Certo? Tenha uma ótima noite. Estejam na próxima live, próxima quarta, aí, cara. Mesmo horário, 8h30. Só gente fera. Estaremos aí com mais uma live semanal. É só chegar. Vem pro play, certo? Vem. E a gente fica aí agora com uma despedida, o Nando tocando mais uma para encerrar. Pode ser? Pode ser. Ou quer deixar um recado, Nando? Acho que vamos deixar um recado. Acho que vai para a galera aí que está assistindo, né? É, pessoal, agradecer de coração vocês aí do Instagram, pessoal que entrou, teve paciência, disponibilizou seu tempo, né? Para assistir a gente, para discutir essa coisa gostosa, né? Sobre música, né? É, segue o André aí, ele tem muito conteúdo. Cara da pesada, conhece muita gente bacana, né? Só vai trazer conteúdo para agregar a galera que tá aí aprendendo, chegando agora no meio da música, né? Segue aí esse masterclass dele aí, pessoal. Isso aí, ó, como eu falei, eu não tive a oportunidade da época, isso aí só vai ajudar vocês. Beleza? Pô, demais, Nando. Demais é isso, mesmo, valeu. Tamo junto. Estamos juntos para o sorteio que logo mais eu vou estar colocando aí para vocês, postando quando vai ser e tal, certinho, tá, gente? Obrigado a todos que colaboraram, tá, com os selos e também estão aí curtindo a nossa página. E nos vemos na próxima live. Obrigadão, gente. Isso aí. Valeu. Boa noite. Valeu, pessoal. Boa noite. Tchau, tchau. Até mais.